O desenvolvimento da inteligência artificial já alcança avanços incríveis nos dias atuais, mas um pouco menos do que era previsto no passado, quando atingíssemos essa época. Entretanto, a ficção científica fez com que esperássemos um avanço em particular nesta área com expectativa e um pouco de temor, pela possibilidade da AI se tornar consciente e começar a tomar decisões por conta própria. Mas a pergunta é, será que a inteligência artificial realmente se tornará consciente algum dia? Em um texto postado no portal The Conversation, Subrash Kaki, professor de engenharia elétrica e computacional da Universidade Estadual de Oklahoma, nos Estados Unidos, fez alguns esclarecimentos sobre essa possibilidade. Para ele, algumas questões que precisam ser respondidas sobre essa delicada questão têm a ver com tecnologia, enquanto outras são mais próximas do campo filosófico e espiritual. Subrash Kaki é professor de engenharia elétrica e informática que trabalha na aprendizagem mecânica e na teoria quântica. Afirma que existe uma divisão entre os pesquisadores quanto à inteligência artificial se tornar consciente um dia. Apesar que estatísticas apontam que a grande maioria dos pesquisadores que trabalham na área acreditam que sim. Para o professor, o termo consciência pode ser abrangente e interpretativo, pelos muitos pontos de vista das inúmeras filosofias que estudam o tema. A maioria dos cientistas da computação acredita que a consciência é uma característica que surgirá à medida que a tecnologia se desenvolva. Partindo que a tecnologia pode ser desenvolvida a tal ponto que a partir de um programa de computador complexo e sofisticado possibilitará a inteligência artificial de se tornar consciente um dia. Alguns acreditam que a consciência envolve a aceitação de novas informações, armazenamento e recuperação de informações antigas e processamento cognitivo de tudo em percepções e ações, define Kaki. O professor ainda acrescenta, se definirmos a consciência assim, um dia as máquinas serão de fato a consciência final, já que elas poderão coletar mais informações do que qualquer um humano, armazenar mais informações do que muitas bibliotecas, acessar grandes bancos de dados em milissegundos e calcular tudo, tomando decisões mais complexas e lógicas do que uma pessoa pode ou poderá fazer no futuro. Sim, porque tanto a inteligência como a consciência humana também está em desenvolvimento. Agora, se definirmos a consciência como algo que não pode ser colocado em cálculos matemáticos ou lógica computacional, assim como a criatividade humana, a emoção e a intuição, imaginar que máquinas possam se tornar consciente fica mais complexo. O professor ainda fez uma abordagem da consciência com base na física quântica. Em seu texto, ele diz que, de acordo com a interpretação ortodoxa de Copenhague, convenção que deu origem à física quântica, a consciência e o mundo físico são aspectos complementares da mesma realidade. Pois a partir dessa data, ficou claro que matéria e energia são complementares. Acrescentou que, quando uma pessoa observa ou experimenta algum aspecto do mundo físico, a interação consciente dessa pessoa provoca mudanças discerníveis na realidade física factual. Uma vez que considera a consciência como algo que existe sem nenhuma derivação da física. A interpretação de Copenhague pode ser chamada de visão de consciência grande C, na qual ela é uma coisa que existe por si só, embora exija que os cérebros existam para que seja real. Essa visão era popular entre os pioneiros da teoria quântica, como Niels Bohr, Werner Heisenberg e Erwin Schrödinger. Para ilustrar a interação entre consciência e matéria e seus paradoxos, o professor usa como exemplo o famoso gato de Schrödinger, em que um gato é colocado em uma situação que resulta em estar igualmente suscetível a sobreviver ou morrer, e o ato de observação em si é o que torna o resultado certo. Embora muito contestada ainda por muitos físicos, a consciência quântica vem prevalecendo pelos muitos fenômenos apresentados e comprovados pela física quântica. A visão oposta do ponto de vista quântico é que sugere que a consciência surge da biologia, assim como a própria biologia surge da química, que por sua vez surge da física. Chamamos esse conceito menos expansivo de consciência pequena C. Ela está de acordo com a visão dos neurocientistas de que os processos da mente são idênticos aos estados e processos do cérebro, explica o professor. Também concorda com uma visão e interpretação mais recente da teoria quântica, motivada por uma tentativa de livrar-se dos paradoxos, a interpretação de muitos mundos, na qual os observadores são parte da matemática da física. O pesquisador ainda afirma que os filósofos encontram semelhanças entre essas duas visões quânticas e algumas filosofias antigas.
A consciência quântica é como a teoria da mente na filosofia vedana, em que a consciência é a base fundamental da realidade, que sugere ainda que a consciência é a única realidade que existe e que está a par com o universo físico. Já a consciência biológica, ou pequena C, ao contrário, é bastante semelhante ao budismo. Embora Buda tenha escolhido não abordar a questão da natureza da consciência, seus seguidores declaram que a mente e a consciência surgem do vazio ou do nada. Segundo o cientista, existe uma evidência dramática a favor da consciência quântica, que existe por conta própria. Ou seja, ela é além da matéria e da energia. É uma força à parte que controlaria e cria tudo o que existe no universo. As evidências são os inúmeros fenômenos e efeitos quânticos que atestam a interferência e intervenção da consciência na matéria. Como exemplo, podemos citar o fato que foi constatado em experimento, que sistemas atômicos podem ser congelados pela observação ou mesmo acelerados. Mas caso o conceito de consciência quântica esteja certo, ela levanta algumas questões. Por exemplo, como a consciência se relacionaria à matéria? E como a matéria e a mente se influenciariam mutuamente? A consciência sozinha não pode fazer mudanças físicas no mundo, mas talvez possa mudar as probabilidades na evolução dos processos quânticos, diz Kaken. O astro da observação pode congelar e até mesmo influenciar os movimentos de átomos, como os físicos de Cornell provaram em 2015. Isso pode muito bem ser uma explicação de como a matéria e a mente interagem. O professor diz que é possível que o fenômeno da consciência precise de um sistema auto-organizado e complexo, como a estrutura física do cérebro, para poder se manifestar e se desenvolver. Se assim for, as máquinas atuais ainda estão longe de se tornarem conscientes. Ele diz que os especialistas não sabem se máquinas auto-organizadoras adaptativas podem ser projetadas para serem tão sofisticadas quanto o cérebro humano. Nos falta uma teoria matemática de computação para sistemas como esse, aponta. Talvez seja verdade que apenas máquinas biológicas podem ser suficientemente criativas e flexíveis. Mas então, isso sugere que os pesquisadores deveriam ou vão em breve começar a trabalhar na engenharia de novas estruturas biológicas que sejam ou possam tornar-se conscientes. Mas parece que isso já vem acontecendo, porque já existe uma área da computação que está tentando imitar o cérebro humano, que é a computação neuromórfica, que inclusive, já em experimentos recentes, construiu um cérebro neuromórfico que dispensará o uso de software. Esse cérebro será implantado diretamente na máquina e possibilitará que esta possa aprender com o meio ambiente. De tudo o que foi dito, sabemos que a inteligência artificial será extremamente inteligente, superando os humanos em todas as áreas do saber. Mas daí a se tornar uma entidade consciente como os seres humanos é muito difícil de prever, mesmo porque nem a ciência oficial sabe definir o que é a consciência. De onde ela vem? É inerente ao sistema biológico? Ou é uma entidade à parte, como sugere fortemente a física quântica e a maioria das filosofias espirituais? Mas o que precisamos entender também sobre máquinas inteligentes e humanos é que o ser humano também está em evolução, não atingiu seu grau máximo de inteligência, portanto não pode ser subestimado. Temos um potencial enorme para alcançar, isso está especificado em nosso código genético DNA, onde existem muitos genes que sequer sabemos para que servem. Quando o homem conseguir usar todo o seu potencial genético DNA, talvez ele venha a ser bem superior em inteligência do que qualquer máquina inteligente artificialmente. Agora, quanto às máquinas ter uma consciência, só o tempo dirá. Um forte abraço a todos. Deixem uma curtida nesse vídeo e compartilhem o mesmo para ajudar o canal a crescer. Conhecimento é fundamental na construção de um mundo melhor.